corte rápido. A mania das pessoas de falar mal do patrão, né? De falar mal do governo, de falar mal do prefeito, de falar mal do presidente. E assim, hoje virou, banalizou isso. Você olha o grupo de WhatsApp, pô, o cara não fala mais com minha irmã, outro, pô, meu tio é um escroto, não fala pô, mais. Mas o Bolsonaro não fala mal de mim, pô. Eu que sou o patrão dele, pô. Não, você é o patrão dele e ele, porra, fala... Ele tá ali, ele tá falou ali com você, um bagulho ali. Falou pois é, falou com a gente, é. É, a gente conversou no Facebook. Agora vai vir pra cá. É. Imagina, que louco. É. Corte rápido.